Кореографа до групи «Тройка» Розірені Пушно.
Ciocanski i koreografiu Marcy Rondrzecki. Respeitado público, em nome dos organizadores do evento, agradecemos a presença de todos vocês. Também agradecemos os nossos patrocinadores. Consul geral da Rússia, Antônio Cibales de Capó, Rosa Trudistva, João Duarte, Luba Rizieski, a todos presentes no nosso concerto, muito obrigada. E até o próximo evento.